outro. Tomar um remédio. Você vê como é que eu tô jogando ainda benzinho. Eita, caralho, meu irmão. Eu sou. Não, eu vou clipar. Quem quiser me matar agora pode matar, porque eu vou. Eu já imaginava que ia falar isso já, vou clipar. Pode matar, tô nem aí, eu vou clipar mesmo. Eu vou ficar bagaceiro, Lucas, agora.